Uma manga, outra Muito boa tarde, você que acompanha o Santa Cruz Online. Nós estamos na cobertura das eleições 2018 e para fazer uma análise né, das eleições nesse dia, está aqui do meu lado o Rominique Stephen, Rominique, que é historiador, que é professor, pesquisador, e faz uma análise nesse momento eh, das eleições 2018 e. Em nossa cidade, nosso estado e nosso país. Boa tarde, Rominique. Boa tarde, Elinaldo Ventura. Boa tarde a todos os internautas né, nos acompanhando nesse momento no Santa Cruz Online. É, dentro do contexto que a gente está observando aí, né, um, um, grandes expectativas para as eleições de 2018, tanto em Santa Cruz do Caparibe, como no estado e também a nível nacional. Né? É, informações de forma constante estão chegando é, no, nas. Nas três localidades, podemos colocar assim: tanto do nosso município, a nossa redação de forma constante, chegando às informações, no estado é, e também o, as eleições a nível do nosso país. Ok, em nosso município, né, a gente teve desde as primeiras horas do dia né, uma movimentação um tanto quanto reduzida se a gente comparar a eleições anteriores. É, a gente falava na rádio Polo agora há pouco, né? O que teria levado essa redução, essa, esse esfriamento do processo? É, eu queria que você passasse agora para os ouvintes, né? Para os internautas do Santa Cruz Online, é, como é que está se dando esse processo e por que esse, esse esfriamento, Rominek? É, houve um esfriamento durante a campanha. Eu acho, é, principalmente por conta da, da lei é, eleitoral, né? A questão da proibição de carros de sonhos. Nas ruas, a não ser é, por um volume é, que, para muitos candidatos, para muitos coordenadores de campanha, seria insuficiente, né? é, a campanha passou um bom tempo fria. Nós começamos a observar uma campanha mais é, quente, uma campanha com mais volume nas ruas, principalmente dos nossos denominados filhos da terra. É, Linaldo, nesses últimos 15 dias, esses últimos 15 dias observamos campanhas com mais volume. Até então, o, a campanha se dava mais às discussões a nível nacional. Né? É, principalmente, isso é, é, é senso comum entre todos os analistas políticos, entre todas as pessoas que debatem política, de que a campanha só envolvia um personagem. Um personagem basicamente, que era o Jair Messias Bolsonaro. Quem era a favor e quem era contra. E aí, nessa reta final, nesses últimos 15 dias, as é, pessoas que são a favor ou contra deu um, um, um boom, podemos dizer assim, nessas eleições, e é, fez com que um público maior começasse a se interessar. Pelas eleições. Né? Aqueles movimentos do ele sim, ele não, nesses últimos 15 dias fez com que as pessoas se interessassem mais pelas eleições e isso vem beneficiando também outros candidatos. Né? Os nossos filhos da terra, eles nós tínhamos uma perspectiva aqui, é, principalmente nos bastidores, se comentavam muito que a margem de votação é, nos nomes de Santa Cruz do Capo Baribe seria bem menor do que a eleição de quatro anos onde teve 34 mil eleitores votando diretamente nos filhos de Santa Cruz do Capo e nessa era uma questão de 25 mil a 30 mil eleitores. Mas o que se vê agora, principalmente nessa parte da tarde, são números, volumes é, de pessoas tamanha nas urnas. Né? Não apenas pelo número de, de votos a ser dado na urna, que são seis... Votos e isso acaba atrasando um pouquinho, mas principalmente, Elinaldo, pela questão é, é, do eleitorado e sim as urnas. Né? O movimento da tarde, segundo as informações que chegam nesse momento é, para a nossa redação, é que se tem um número maior de pessoas indo até as urnas. Para a votação. O que nos leva novamente a acreditar que mais de 30 mil pessoas irão votar, irão votar nos filhos de Santa Cruz do Capo Baribe. Né? Vão ter os votos da, dos candidatos que são apoiados aqui em Santa Cruz, mas são candidatos de outras cidades, como por exemplo candidatos a deputados estaduais é, da igreja, como se coloca, é, se intitula, né? Vai ter uma votação expressiva aqui? Vão. Mas nós vamos observar, hoje, já há uma expectativa nessa parte da tarde, nós começamos a ter uma, uma, uma expectativa, uma perspectiva de que mais de 30 mil eleitores irão votar nos filhos da terra, o que aumenta a votação de cada um deles, né? É, e aí, para quem está tentando chegar à Assembleia Legislativa de Pernambuco, que havia uma preocupação de ter uma votação reduzida de todos, já se começa a imaginar uma votação, a, a acrescentar o número de votos né, para corrida à Assembleia Legislativa de Pernambuco. Do ponto de vista técnico, né, é, operacional, mecânico, vamos dizer assim, da, do, do ato de votar, é, algumas pessoas reclamando do voto biométrico com relação à a, a não leitura né, do, do, da, da digital no equipamento, né, Dominique? É, essa, essa situação da, da biometria, isso já ocorreu na eleição de prefeito de 2016, né? e aí vai se você isso acontece muito por exemplo quem tem plano de saúde alguns planos de saúde utilizam da biometria e às vezes demora muito você a utilizar né, a digital e isso ocorre também é, no sistema biométrico das urnas eletrônicas né? quem vai votar observa por exemplo que existe também um material para é, limpar o dedo do, do eleitor que às vezes está suado né? é, e isso prejudica no momento da leitura para limpar também o, o, o local da urna eletrônica, isso é, é comum. Né? É, nem sempre a nossa digital, a questão é, é, vai depender do suor, da sujeira, acaba prejudicando um a pouco. E isso atrasa. Até mesmo, mesmo na academia, por exemplo, que Exatamente. usa aquela catraca eletrônica, que a gente isso. coloca a digital. É, é, às vezes a, é, é, se faz algum espanto, mas quem já tem, quem já utiliza é, de biometrias em outras áreas, como por exemplo,. É, quando se tira a carteira de, de motorista, as aulas teóricas e aulas práticas, às vezes tem gente que demora, infelizmente, no momento da biometria. Questão comum. Ok, a gente vai continuar com o Romenick né, que vai trazer mais análise né, estadual e Brasil afora. Mas vamos agora trazer a participação do repórter Fernando Lagosta, ele que conversou logo cedo né, com a chefe do cartório aqui de Santa Cruz de Capibari, do cartório eleitoral, a Ariadne Vasconcelos. Fernando. Para você que nos acompanha através do Santa Cruz Online, eu me encontro no cartório eleitoral aqui de Santa Cruz do Capibaribe, ao lado da chefe do cartório, a Ariadne Vasconcelos. Ela que traz para gente as informações em relação à movimentação, já agora pela manhã, aqui do cartório eleitoral. Algum problema, se já surgiu, alguma troca de urna, alguma substituição? Ela vai trazer para a gente essas informações para você que nos acompanha através do Santa Cruz Online. Ariadne, bom dia. Bom dia, bom dia para vocês. Veja, é comum no começo da votação a gente ter alguns problemas. Às vezes o mesário deixa de colocar a urna na energia elétrica e não observa isso. Pode ser que a bateria caia. Às vezes no próprio transporte a flecha de carga pode sair do local. Problemas comuns. A gente vai lá, atrasa um pouquinho porque só são três técnicos para a cidade inteira, mas a gente vai lá, conserta e a eleição prossegue. Houve já alguma substituição de urnas hoje? Já, eu acho que a gente teve mais ou menos duas até agora, mas isso é comum, é muito, muito normal. Algumas pessoas às vezes questionam e os dados dessa urna que chegou a ser substituída permanece. Como é que funciona? Veja, a urna ela é um receptáculo, certo? Ela tem memória interna, mas os votos eles são sempre que a memória interna recebe o voto ele é gravado na mídia externa. Então, mesmo que a gente chegue lá e troque o aparelho em si, os votos são registrados na memória, não tem problema. A próxima urna que substituir ela já recebe aqueles votos computados. E continua com os próximos. Algum eleitor já buscou o cartório eleitoral para a questão de alguma documentação, algum problema no, na hora de votar? Certo. Alguns eleitores perdem o título, não sabem onde votam. Eles vêm até aqui, a gente puxa uma certidão, dá a informação para o eleitor, fornece. Ou então o eleitor, a eleitora casou, por exemplo, trocou de nome, mas não atualizou o título ou a identidade. Às vezes o presidente fica em dúvida sobre a identificação, o eleitor vem até aqui, a gente fornece os nossos dados, vai para o presidente e o presidente faz o desempate. Para a gente poder fechar, quem chegou a perder o título, mas com a identidade, pode votar tranquilamente? Se a pessoa souber o local de votação, estando com o documento oficial com foto, ela vota sim. Ok, algo mais a acrescentar? Fica à vontade. Esse ano o eleitor tem também acesso ao e-título. Ele baixa o título pelo celular e consegue votar. O, o e-título vale, inclusive, como identificação. Tá certo? Ok, a gente agradecendo então as informações da Eriadne, ela que é a chefe aqui do cartório eleitoral de Santa Cruz do Capibaribe. Santa Cruz online, nas apurações ou acompanhando as eleições de 2018 em Santa Cruz do Capibaribe. Muito bem, tivemos aí a participação do Fernando Lagosta, né, trazendo essas importantes informações com a chefe do cartório eleitoral de Santa Cruz do Capibaribe, a Ariadne Vasconcelos. Estamos conversando com o Romini stephen, ele é, que vai fazer daqui a pouquinho uma análise né, sobre a eleição, essa eleição 2018, em todo o estado de Pernambuco. Antes, eu quero me dirigir a você, internauta, para manifestar a sua audiência nos comentários da nossa live. Né. Você pode... E deve, inclusive, deixar o seu comentário eh, na nossa live, né? dizer onde é que você está no, no, nos vendo, né? em qual cidade, em qual bairro da cidade, para que a gente possa estabelecer uma comunicação mais direta. Né? A gente faz questão de registrar a sua audiência aqui eh, na nossa live, na nossa participação no Santa Cruz Online nessa tarde, desse dia histórico para o país, né? que é o dia das eleições 2018. No estado, Rominique Stephen, que análise você faz desse, desse pleito? É, Linaldo, o, no Estado a gente observa o seguinte, né? segundo as, as pesquisas de intenções de voto, né? as duas últimas semanas, dois últimos, os últimos 15 dias, é, o governador Paulo Câmara cresceu a sua intenção de voto no, na corrida para a reeleição ao Estado de Pernambuco, ao Palácio do Campo das Princesas. Né? O senador Armando Monteiro, que é o, o seu principal concorrente, apesar da eleição ter aí é, é, diversos candidatos, mas polarizou entre o atual governador Paulo Câmara e o senador Armando Monteiro. Né? O Paulo tentando eliminar a fatura nesse primeiro turno, as pesquisas de intenção de voto, principalmente IPESP e BOP, e Datafolha apontam Paulo Câmara acima dos 50% dos votos válidos, o que eliminaria neste momento, né, no dia de hoje, as eleições aqui em Pernambuco para o governo do Estado. Né. Contudo, o Armando vem correndo atrás, né, vem correndo contra o tempo, numa tentativa de levar essa eleição para o segundo turno, já que se fala tanto que segundo turno é uma nova eleição. Né? E ganhar aí 22 dias para tentar reverter o quadro aqui nas eleições do estado de Pernambuco. A questão é se há tempo suficiente para isso. Se as pesquisas de intenções de voto de fato estiverem corretas, né? o Paulo Câmara seria eleito é, reeleito nesse momento e também puxaria os seus dois candidatos ao Senado, que é o senador Jarbas Vasconcelos e também o senador Humberto Costa. Né? Aliás, o deputado federal Jarbas Vasconcelos tentando voltar ao Senado e o senador Humberto Costa tentando a reeleição. É... Qual foi os últimos fatores, por exemplo, que podem modificar um pouco essa, o que as pesquisas de intenção de voto aqui em Pernambuco trazem é, de imediato. Né? O Bruno Araújo e o Mendonça Filho, que são os dois principais opositores ao Jarba Vasconcelo e o Humberto Costa nesse momento, estão tentando atrelar suas imagens né, ao Jair Bolsonaro. Um fenômeno, um fenômeno a nível nacional, que também tem em Pernambuco, apesar de ser um estado lulista, né, mas também tem um, um, uma votação, uma intenção de voto, segundo as últimas pesquisas, de forma crescente. Né, o Bruno e o Mendonça vem tentando colar sua imagem. Ao Bolsonaro e aos eleitores de Bolsonaro. Né? Nós vimos nessas, nesses últimos dias declarações de coordenadores da campanha de Bolsonaro aqui em Pernambuco em favor do Bruno Araújo e do Mendonça Filho. São as últimas cartadas. Né? Não, é uma, não é uma eleição fácil para o Bruno e para o Mendonça, mas é a última cartada que tentam nessa reta final, já que a eleição do Senado não tem segundo turno. O Armando tenta ir para o segundo turno com o Paulo Câmara, o Mendonça e o Bruno tentam seu lugar ao sol, dando suas últimas cartadas para tentar se conseguem uma das vagas ao Senado nesse primeiro turno. Manda aqui um abraço para o Leandro Santana, ele que está aqui em Santa Cruz de Capibaribe, a Jéssica Ferreira, um abraço também para Marinês, Marinês e Cícero Hélio, né, um Facebook duplo, Marinês e Cícero Hélio, a gente abraça também o Roberto Manzano e ainda Kelly Silva também o Arivonaldo Elias o Jadiel Tiago e ainda o Marcos Antônio Marcos Antônio está inclusive em Toritama acompanhando a gente Toritama tudo tranquilo lá né? conversei agora um pouco na rádio com o Evandro Lins né que é o nosso correspondente aí de Toritama e apesar de uma é, prisão que houve né é, no, no decorrer da do dia né tudo Tranquilo de, na cidade de Toritama. Toritama, que tem uma candidatura a, a deputado né, é, própria, né, tem o, o, o Fofão né, lá de Toritama e, inclusive, o Evandro passava informações a respeito das movimentações é, lá na cidade de Toritama em torno da candidatura do, do Fofão. O, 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 Linaldo, até dando um destaque. Nesse sentido, a candidatura do Fofão em Toritama e também do Josivaldo, em breve, da Madre de Deus. É, as expectativas é que lá em Toritama há, haja uma, é, uma intensificação e uma votação no filho, no filho da Terra, que é o Fofão. Né? E deixando de lado um pouco os nomes de fora da cidade, principalmente. Não descartando, é, por exemplo, os, os nomes do polo de confecções. Parece que o povo. O, o, a gente observa que em Toritama há uma maturidade política para, de, de forma constante, mudar o mapa político de Toritama. Né? E parece... parece. Né, segundo é, expectativas de bastidores de Toritama que o fofão pode ser um divisor de água né. as condições de chegar a Lep não são é, hoje ditas como das maiores né. mas a, a, a situação de mudar o mapa político de Toritama é um dos pontos principais que pode ocasionar essa candidatura do fofão Outro nome que eu gostaria de destacar aqui bem rapidinho é o do Josivaldo em Brejo da Madre de Deus. Também há uma grande expectativa, não com a mesma intensidade é, de Toritama, né? mas o Josivaldo também pode mudar durante esse pleito, é, com a candidatura própria de um filho da terra lá em Brejo da Madre de Deus, pode também mudar o mapa político. Lá de breco. Né? Então, a gente observa aí que é, Santa Cruz dominou por um bom tempo, né? e ainda domina, e vai continuar dominando, pelo menos na eleição de 2018, né? esse polo de confecções aqui do Agreste Setentrional. Mas a, a gente observa que é, candidatos. Vão ter uma grande intenção de voto em suas respectivas cidades, mesmo não tendo as, as chances reais de chegar à Assembleia Legislativa. Então, é um mapa político também na região que vai mudando a partir dessas eleições de 2018. Né? Santa Cruz ainda tem o seu protagonismo nessa agreste setentrional, mas os filhos da terra de Santa Cruz do Capibaribe começam a ficar de olho. Nomes de expressão começam a tentar. É, chegar à Assembleia Legislativa de Pernambuco em cidades como Toritama, Brejo da Madre de Deus, né? não duvido que em breve também tá Quaritinga do Norte e outras cidades aqui de nossa região. A mesma facilidade, né? o mesmo trânsito que se tinham os políticos de Santa Cruz nessas, nessas cidades da região do, do Alto Capibaribe, é, pelo menos a partir dessa eleição tem se modificado, né? É, porque por exemplo em, em Toritama tivemos candidatura, por exemplo, a deputado estadual na última eleição, né? Mas não com a intensidade que se espera do candidato atual, né? E isso para aquela para caneta e o papel de anotação, de perspectiva de votos na cidade de Toritama, na cidade de Brejo, isso vai do, diminuir muito. Né, isso vai diminuir, vai afetar é, é, alguns candidatos, vão afetar alguns candidatos, principalmente daqui do, do, de Santa Cruz do Capo Baribe, a, é, que se intitulam com candidatos do Polo de Confecções, tentando levar Santa Cruz ao protagonismo dessa região. Mas nós já observamos aí que candidatos de expressão, né, nomes de expressão, na política de Breve e Toritama já se colocam nesse momento. Por exemplo, foi ventilado durante esse ano que o, o, o prefeito Roberto Asfora poderia ter, é, ser candidato a deputado. Né? Ele colocou o nome à disposição durante a pré-campanha, mas depois retirou e foi apoiar um candidato daqui de Santa Cruz do Caparibe. Né? Levou um candidato daqui de Santa Cruz do Caparibe para lá. Agora, eu não duvidaria, por exemplo, se o Roberto Asfora fosse candidato em, em breve, se ele tem mantido sua candidatura, o furo que ele daria, né? é porque o Roberto é um político de expressão em breve da Madre de Deus, e aí muitos. Filhos de Santa Cruz do Capareiro que vão buscar voto lá em breve, teria ainda uma dificuldade maior. Já terão esse ano com o Josivaldo e se tivesse tido o Roberto, teria uma, uma dificuldade bem maior. Muito bem, estamos na cobertura das eleições 2018, é o Santa Cruz Online, também a Rádio Polo FM, daqui a pouco, inclusive, trazendo toda a movimentação das apurações. Né? Após as 5 da tarde, toda a equipe do Sistema Avante de Comunicação. É, reunida né, na Rádio Polar FM, trazendo toda a movimentação é, e, e toda a apuração, né, não somente aqui em Santa Cruz, mas em toda a nossa região. Manda aqui um alô para Yolanda Beatriz, está ouvindo a gente, nos assistindo. O, a Leide Alves está em Toritama também, muito obrigado por sua audiência, Leide. Uh, França de Jataúba, também o Paulinho Bossa e a Mônica Aurélia, também o Jú, Júnior César. E o Marcelo Mamute eh, acompanhando a nossa, a nossa transmissão. Romenic stephen no cenário nacional, né, você analisou Santa Cruz Capibaribe, analisou a região do Alto Capibaribe, o estado de Pernambuco. No cenário nacional, como é que a gente eh, poderia, como é que você poderia trazer essa análise e também uma, um eventual segundo turno? Há uma, uma perspectiva tamanha de haver um segundo turno segundo as pesquisas divulgadas pelos principais meios de comunicação e através das principais, dos principais institutos de pesquisa do nosso país. Né? É, contudo, o, o, o Jair Bolsonaro, ele vem se demonstrando como um fenômeno eleitoral, né? É, o mesmo, muito confiante, quando votou hoje no Rio de Janeiro, dizendo que acredita vencer essa eleição ainda no primeiro turno. Né? O Haddad já coloca que é necessário debater o Brasil, assim que votou em São Paulo, é necessário debater o Brasil durante principalmente o segundo turno, teto a teto com o Jair Bolsonaro. Uma coisa é certa: se houver segundo turno, o Jair está nele. Né? O Ciro Gomes, que votou. É, em Fortaleza, né, é, no Ceará, acabou dizendo que vê é, a possibilidade de chegar a um segundo turno, e esses, para mim, são os três principais nomes dessa disputa nessa reta final. Né. Acredito ainda muito em um segundo turno, que haja segundo turno, e que é, esse seja entre Haddad e Bolsonaro. Vejo ainda como o Bolsonaro chegando no segundo turno como o franco favorito. Falava há poucos instantes isso na Rádio Polo FM, que mesmo que o Bolsonaro não vença no primeiro turno, ele chega no segundo turno numa crescente sem precedentes, sem teto. Né? A gente observava ah, o teto do Bolsonaro é em 20%. É, eu era um dos que falava isso. É, o Bolsonaro tem um teto de 30%, ultrapassou esse teto também. Né? Então, qual é o teto do Bolsonaro? Isso aí, ele vem sendo um fenômeno nessa eleição, com um partido nanico, que é o PSL, que tem apenas 9 segundos de guia nesse primeiro turno, né? sem grandes apoios, mas chegando em um crescente e agora, chegando no segundo turno, se houver o segundo turno, chegando como franco favorito. Né? O, o Haddad, em minha opinião, é quem estaria hoje com o Bolsonaro em um eventual segundo turno, mas acrescente do Ciro nesses últimos dias vem tamanha. Não sei é, e não acredito né, se seria suficiente para passar o Haddad, mas. É, eleição tudo pode acontecer, e esses são os três principais nomes da reta final. Né? Apesar da Marina demonstrar um otimismo durante o momento de votação lá no Acre, do Alckmin em São Paulo, também mostrar um certo otimismo, contudo, os seus números nas pesquisas de intenção de voto são muito insignificantes né, para podermos é, colocar nessa disputa no momento. Quero mandar um abraço para o Elinho Aragão, né, nosso querido Elinho, na audiência. Também o Renan Gomes de Santana, mais conhecido aqui na cidade de Santa Cruz de Caparibe, como Doi. Grande abraço a esses amigos. É, Rominique, é, a gente passou a manhã toda, né, eu e Ruminic, na Rádio Polo, pelo menos das 11 da manhã até agora às 2 é, da tarde. E a gente pôde né, acompanhar a movimentação em Santa Cruz, em Jataúba no Brejo da Madre de Deus, em Toritama, em Caruaru, com a participação do nosso querido Sócrates da Silva, é, Jataúba, né, com a participação do é, Carlos Collar, e o Sivaldo Chaves, né, lá no Brejo da Madre de Deus, também o Evandro Lins, em Toritama. E a gente tem, é, pelo menos, é, essa é a impressão que dá é, da manhã, a gente teve pela manhã uma eleição um tanto fria, com é, um aquecimento considerável agora no turno da tarde e a gente espera né, que a partir das 17 horas, né, tanto os, os ouvintes da Rádio Paul FM quanto os telespectadores do Santa Cruz Online possam acompanhar tudo aquilo que a gente preparou para trazer informações para todos vocês. Quero agradecer ao Romain né, por ter estado comigo é, nesses dois meios de comunicação nesse dia, dizer a você que ainda não votou, né, que... Vote o quanto antes, não deixe para o último segundo, até porque a gente sabe dos problemas que há e que podem haver no ato de votar e pode, de repente, atrasar o seu voto e a gente não quer que você fique sem votar. Agradecemos de montão, Rominique, a gente se encontra mais tarde na operação. A partir, né? a partir das 5 horas da tarde estaremos aqui nos estúdios da Avanta Comunicação e Mídia. Né, fazendo esse show de cobertura das eleições de 2018 e tentando levar o mais rápido possível as informações para você, internauta, para vocês ouvintes também né, da Rádio Polo FM. Muito bem, eu sou Elinaldo Ventura, esse é o Rominique Steffen para o Santa Cruz Online.